Então, boa noite a todos e todas. Quero saudar a mesa, o seu presidente e demais convidados que se encontram aqui, esse prefeito, todo o secretariado que estão aqui também compondo esta sessão. Quero saudar meus colegas vereadores e vereadoras, em nome da Dalva, que está aqui conosco nesse momento. Sabe dizer para você que a satisfação, Dalva, nós podemos compartilhar também um momento com você aqui nessa casa e saudar o reitor Antônio Carlos, não é isso? E abraçar aqui a todos que estão aqui no plenário, todos os visitantes, todos os servidores e servidoras que estão aqui, o pessoal da educação e todas as áreas que estão aqui. Meu companheiro Andrezinho, que está aqui representando aqui o nosso sindicato, abraçar aqui toda a nossa diretoria. E eu abraçar aqui em especial a minha colega guerreira Darcy, que essa nós temos uma história de luta, né, meu amigo? Abraçar aqui todos os nossos internautas que nos acompanham nesse momento. E o bloco professor Tim, que também dá essa cobertura nas nossas sessões. Eu inicio minhas palavras e olho no relógio. É um negócio para correr de pressa. Nunca vi, né? Eu disse minhas palavras, senhores. Falo aqui do nosso requerimento, da nossa indicação aqui aprovada, aqui para as nossas benfeitorias aqui para a Lagoa do Mel, falar para vocês da importância. E quando a gente vai às localidades, eu encontrei lá amigos meus, amigos da Alberto, amigos da Dalvinha, lá naquele bairro da Dalvinha. Então a gente é bom conversar com as pessoas, a gente escutar. E a gente traz essa reivindicação, porque é aqui que é o lugar realmente da gente trazer e procurar a solução. Como também fiz isso com na localidade de Pedra d'Água, está aqui nosso amigo Flávio, né? Que é um autêntico representante, lutador daquela localidade. Como também fiz pela Vila França, que aqui nós apresentamos requerimentos e indicações, solicitando, trazendo aqui a voz daquelas pessoas. Essa semana, senhores, após os debates da sessão passada, onde esteve aqui o professor aí reivindicando melhorias nas estradas daquela localidade, eu fui ver algumas localidades também por aqui. Fui até o Bom Bocadinho, Cachoeirão e regiões aqui, e pude ver e ouvir ali o clamor daquela gente. O pedido que se faz para aquela comunidade, para aquela localidade, é que a administração veja que a situação das estradas, Antônio Carlos, o pessoal do Bom Bocadinho e Cachoeirão estão praticamente isolados. Segundo o pessoal lá que me falaram, ali já tem mais de 3 anos que aquela máquina não vai do Bom Bocadinho até aquela região de Cachoeirão. Então é uma situação realmente de locomoção difícil naquela comunidade. Conversei com vários moradores lá. Seu Sachara Bertou, seu Paulo, então, todos ali foram unânimes dizer: é preciso que haja aqui uma melhoria nessa questão do atendimento das partes das estradas. É? E, inclusive, uma coisa que eles falaram: olha, está muito bem, a gente está vendo aí o município ofertando, fazendo aí a interligação de distrito com a sede, com asfaltamento, mas olhem também para os nossos distritos menores, para as nossas localidades menores. Essas que precisam também ser acudidas. Então eu trago aqui essa reivindicação daquela comunidade. Em seguida, eu quero falar para vocês também que nós estamos aí estamos num momento aí de muita expectativa em Nova Rússia, no Ceará e no Brasil com relação à implantação do piso da enfermagem. Pauta essa que já vem sendo discutida os vários parlamentos por aí, e eu estive acompanhando a presidente Sônia Frota, juntamente com o companheiro Andrezinho, numa reunião com a secretária de saúde recentemente, na semana passada, onde nós, como sindicato, nos antecipamos, e como sempre o sindicato, com muita responsabilidade, faz o seu levantamento, faz o seu cálculo, o seu impacto de folha, e fomos conversar com a secretária para que no momento da elaboração desta lei do piso da enfermagem houvesse esse diálogo com a entidade representativa daquela categoria. Então é importante na formulação desse projeto de lei que seja levado em conta duas coisas importantes, vereador Alberto Filho, você que já
Até anteriormente já nos colocou.